Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Everyone knows that Christmas should be white. Bing Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa, but I'm getting on a plane. Cheguei para mais um vídeo aqui no canal, sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu trago para vocês uma segunda opção de look vintage. Quero que vocês me contem desde agora se vocês estão gostando dessa proposta de trazer looks completos em eventuais vídeos, né? Não todos, mas ao invés de trazer peças separadas, mas trazer uma proposta de uma combinação completa. Eu sei que as cores estão um pouco escuras, né? Meio outono, mas o tecido ele é muito, muito verão, muito característico. Aqui eu tenho então um viscolinho nesse tom terracota, né? Uma coisa assim quase vinho. Então é um tecido que ele tem uma pegada do linho mesmo, fresquinho para dias quentes. Eu penso em fazer aqui uma saia midi com pregas. Bom, mas aqui eu vou usar então uma viscose para parte de cima, né, para blusa. E eu vou fazer a combinação que eu acho que tem, né, poá combina com tudo. Então esses dois tecidos são bem levinhos, tem bastante movimento. Você pode usar outros tecidos, obviamente, para fazer esse look. Vou deixar o post no blog linkado aqui abaixo do vídeo. Então aqui eu já havia feito algo, né, pra poder ter em mente do que eu ia fazer. A ideia é fazer algo assim, olha, não exatamente nesse modelo, mas uma blusinha que tenha manga e uma golinha laço, tá? Não sei se eu vou seguir essa proposta de uma manga raglan, não sei exatamente ainda, mas a proposta é essa, tá? Esse shape aqui. A saia eu pensei em algo desse tipo aqui, que tenha duas pregas bem profundas aqui na frente. Abotoamento frontal, tá? Eu quero uma saia com a pegada mais rodada, na altura do joelho pelo menos. Pensei em colocar um cozinho, uma palinha, com passantes para o cinto. Então, acho que vai ficar legal. Eu vou medir aqui a minha cintura, exatamente, 70 de cintura. Vou fazer uma saia vazê, tá? Não vou partir para saia godê, não. Comprimento, eu vou fazer, tirando aqui pela lateral... Trava aqui a fita para ela não andar. Eu vou fazer uma saia até aqui, 69 centímetros. Vou fazer uma prega macho aqui na frente. Então, quer dizer, uma prega fêmea, né? Então, se eu tenho 70 de cintura, tenho 70 dividido por 4. Aí eu vou colocar 4 centímetros de prega. Pode ser 4 centímetros, mais 4 de prega. E na frente, eu vou colocar um abotoamento de... Deixa eu ver... De 3 centímetros. Então vai ter um transpasse na frente que vai ter o abotoamento de 3. Mais 3, eu tenho 24,5 na frente. Vou riscar aqui na parte de cima onde vai ser a minha cintura com 24,5. Mas aí eu vou ter que colocar 1 centímetro de costura, vou botar 25,5. Então eu vou riscar aqui, ó, 25,5. O comprimento que eu pensei foi 69, eu acho, né? Mas aí eu vou fazer uma bainha fininha. 69 tá bom, já contando com bainha. Mas aqui é a dobra do tecido, então eu vou fazer a parte de trás aqui na dobra. Pera aí. Eu vou tirar os 3 centímetros de... pras costas, eu só não vou ter o transpasse. Então eu vou tirar 3 aqui, eu tenho 21,5 pras costas. Vou riscar primeiro aqui, porque eu tô na dobra do tecido, né? Então, 21,5 mais 1 centímetro de folga, 22,5. Então, na verdade, costas é aqui. Olha, eu já marquei aqui a minha altura, certo? Então, e já marquei aqui a minha cintura, com folga, com tudo. Então, eu vou pegar aqui no final da minha cintura e vou abrir assim. Ai, vizinho, para de bater. E vou abrir assim, aleatoriamente, um evasê, tá? Que aí eu consigo definir essa minha lateral aqui. Só que forma um bico aqui, né, no evasê, ele fica assim meio bicudo, então o que que eu faço? Eu dou uma harmonizada. Ó, aqui é finalzinho da lateral e a barra, tá um bico, né?
Eu vou dar uma harmonizada assim, ó, arredondar esse finalzinho e encontrar com a linha. Mas tem que ser algo natural, tá? Eu não vou deixar um redondo aqui na quina, não. Eu só vou deixar mais suave, tirar esse biquinho aqui. Tá? E aqui na frente eu só vou marcar os quatro no centro, quer dizer, eu vou marcar a prega de 4 centímetros, mas eu não vou fazer ela no centro. Vou fazer assim, ó, vou dar 5 centímetros de espaço aqui do centro, aí sim eu marco 4. Vou fechar essa prega de 4 aqui, ok? Antes de cortar, eu já vou riscar a parte da frente, né, pra não correr riscos. Vai que depois que eu corto eu percebo que não dá, gente. Como eu não tô fazendo molde, né, é bom não arriscar. Então, ó, eu vou aproveitar essa parte aqui que tá mais espaçosa pra fazer a barra. Então, vou colocar aqui a minha altura. Deixa eu ver se vai dar. Vai. Então, ó, a cintura, 25,5, né, que eu tinha visto já que ia dar. 25,5. Marco aqui a minha cintura da frente. Aqui bem no centro eu vou marcar, na parte reta, né, eu vou marcar aqui a altura. E aqui eu vou encontrar, eu vou usar essa mesma, esse mesmo risco aqui da lateral das costas, eu vou usar pra frente. Vou ligar aqui na cintura, ó, vou usar a mesma linha de lateral. A parte da frente ela ficou com mais abertura do que a das costas. Eu vou arredondar aqui também um pouquinho, ó, vou tirar esse... Ó, só pra vocês terem noção, aqui na frente eu subi na lateral 4 centímetros e vim descendo... Mas não é pra ficar redondo, tá, gente? É pra descendo... Vocês entenderam. Vou marcar a prega, né? Vou dar uma margem aqui de 9. Vou deixar essa pence, essa prega, bem na direção do... De onde ficaria uma prega, né? Na separação de busto. Então, vou botar aqui 4. Ok! Vou marcar aqui, ó. 3 centímetros de transpasse, vou dar um piquezinho aqui, onde vai entrar os meus botões. Só tem um porém. Ó, eu tenho dois pontos aqui. Ainda bem que eu não cortei. Ó, eu fiz a altura da cintura, né? Eu vou refazer isso aqui, eu vou descontar porque eu vou colocar uma palinha que vai ser um cos. Não vai ser cos anatômico, vai ser só uma palinha pra eu poder colocar cinto. Se eu deixar assim, já tá na minha cintura alta, né? Então não vai dar certo. Então deixa eu ver aqui. Eu vou colocar igual esse short aqui. Eu vou colocar 6. 6 centímetros. Então eu vou descontar aqui nessa altura 6. Tá? Vou descontar 6 aqui do que eu já fiz. Pode fazer assim, do jeito que eu tô fazendo, que vai dar certo, tá? Finge que errou e vai seguindo. Da mesma forma, eu vou marcar aqui onde vai ser a prega, né? Porque a prega vai ser abaixo da pala. Igual tá aqui no meu short, ó. Igual tá aqui no meu short, ó, a preguinha vai vir abaixo da palha, só não vou ter bolso. Eu posso botar bolso, vamos colocar bolso nessa saia. Só que eu vou colocar aquele bolso bem simplesinho na costura. Aqui eu vou colocar, vou marcar os 3 centímetros de transpasse. Vou botar uma distância de 9 centímetros da borda. E ó, 4. Pronto, eu desloquei aqui pra baixo a minha cintura, né? Não vai ser mais aqui em cima, tá vendo ali, né? Ok, aí eu corto a tira no fio reto mesmo, não vou fazer cos anatômica, eu encaixo aqui na costura com a medida da minha cintura. Beleza, beleza, beleza. Aqui nas costas eu vou fazer a mesma coisa, eu vou só descontar a altura aqui do cos, né? Frente... Ok, agora eu vou cortar a minha palhinha da cintura, né? Como que eu vou cortar isso, minha gente? Como que eu vou cortar isso, minha gente? Vou cortar isso, minha gente, com a medida da cintura, minha gente. Então, vamos lá. Vou dobrar só o suficiente pra cortar minha peça, pra não desperdiçar tecido, né? Porque ninguém tá podendo desperdiçar. Vamos lá, vou pegar os 70 da minha cintura. Que gostosura. Então, ó, 70, vou pegar minha cintura aqui, ó. 70 dividido por 4... O transpasse, mais 3. Porque aqui, não, nessa parte da palhinha, não vai ter... não vai ter... Como se diz, gente? Esqueci. Prega, né, meu povo? A prega vai só na parte da saia. Então, eu vou colocar aqui só a folga... Só a folga de costura, que vai ser de 20,5. Ou, de 1 centímetro. Então, eu vou colocar 21,5. Vou botar 22, que aí eu como lá na costura o que precisar.
Vou cortar na dobra a parte de trás. Esse é o da frente, né? Que tem o transpasse. Eu quero 6 de tamanho final. Então, eu tenho que colocar 1 centímetro para costurar em cima, 1 centímetro para costurar embaixo. Então, 6, 7, 8. Então, eu tenho que cortar um cozinho de 8. Para no final eu ter 6. Eu vou cortar isso aqui 2 vezes, né? Porque eu tenho que estar... Tem que estar forradinho. Então... Vou cortar mais uma vez aqui, ó. Vou riscar aqui. Esse é o da frente. Vou cortar logo. Eu vou até separar aqui, tá? Porque eu cortei na dobra. E a frente, ela é separada no centro. Costas eu vou cortar. Cintura dividido por 4 apenas. Mais 1 centímetro de folga de costura. Então, costas eu vou cortar na dobra mesmo do tecido. Aí eu vou botar aqui a medida de 18,5. Aí você vê a sua medida aí, tá? Cada um tem a sua. Eu vou cortar só a tira do passador. O passador de cinto eu vou fazer... 1, 2, 3, 4 tiras de 9 centímetros. Então vai ser 9, vai ser uma tira de 36 centímetros. Vou fazer com a largura de 5 centímetros. Ajusto lá quando fizer as tiras. Ok, aqui é os passantes. A parte da saia tá cortada. Eu não vou fazer bolso nessa saia para poder não dar mais trabalho. Para esse modelo eu decidi fazer uma blusa manga japonesa. Já tem aula de manga japonesa aqui no canal, mas para não ter que direcionar vocês para outro vídeo, eu vou fazer de novo aqui. A gente vai precisar do molde base da blusa, tá? Que tem linkado aqui no canal, aqui na baixa descrição do vídeo, a gente vai fazer com a base da blusa. Não tem como fazer sem ela, tá? Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui é posicionar o meu molde. Eu vou copiar o meu molde da frente... E das costas, olha, eu vou posicionar assim, olha, ombro com ombro, mas cuidado para não fazer isso, olha. Tem que colocar, ó, decote com decote, cava com cava. Agora sim tá certo, ó, decote e cava. A gente só tem que se atentar para deixar espaço para crescer o comprimento e para crescer a manga, tá? Então eu já posicionei aqui do jeito que vai ficar e vou copiar aqui a minha base. Ó, vou colocar aqui, que esse aqui é o meu molde da frente, tá? Vou unir aqui, ó, ombro com ombro. E aí eu dou continuidade aqui na cópia. Agora é o molde das costas. Eu vou colocar uma blusa com um comprimento de 55 centímetros. Então já vou marcar aqui, olha, do ponto mais alto aqui do decote da frente. Já vou deixar limitado aqui, marcado. O meu comprimento, frente, vou dar sequência aqui no centro da frente para poder fazer esse comprimento final. Vou esquadrar para poder fazer a base, ok? Mesma coisa aqui no de trás, marco o comprimento total que eu quero. Nossa, ficou no limite do papel. Aumento o centro das costas. Eu vou ter que acertar isso aqui na hora de cortar o tecido depois. Acho que não vai dar. Ficou bem na margem. Ó. Mas isso aqui é simples de resolver. Eu sei que eu tenho que ajustar aquela base ali depois. Bom, feito isso... Aqui na frente eu vou ter um abotoamento, só que eu não vou ter aquele transpasse que eu vou aumentar aqui pra poder virar da própria peça. Eu vou encaixar uma tira aqui, ok? Então aqui eu vou ter um transpasse, mas eu vou acrescentar uma faixa aqui. No decote eu não vou mexer porque eu vou ter gola. Então normalmente quando eu tenho gola, eu não mexo no meu decote. Eu vou deixar o decote da base. Aqui eu tô com uma cava de 20 centímetros, eu vou descer um pouquinho essa cava pra 22, tá?
Eu meço a cava aqui, olha, do ponto mais alto do ombro para baixo, fazendo uma linha em esquadro. Depois eu venho e projeto essa medida aqui, fazendo uma linha em esquadro no centro-frente para jogar para a lateral. Então, ó, se eu tenho que descer, ó, se eu tô com uma cava de 20 e eu vou colocar uma cava de 22, eu não vou vir aqui na lateral e descer 2 centímetros. Eu vou descer 22 aqui nessa altura final. Ó, tô com 22 aqui. Quando eu projetei pra lá, olha o tantinho só que eu vou alterar, tá? Senão eu vou abrir muito a cava. Eu vou marcar aqui na base da minha blusa a quarta parte aqui do meu pequeno quadril, tá? Que é do quadril alto, pra que eu consiga colocar essa circunferência ali e eu não fico com a peça apertada, né? Eu vou colocar uma base de 94 centímetros na minha blusa. 94 e vou dividir por 4, né? Quarta parte. Então, vou colocar 23,5 aqui de base. Vou botar 24. Pronto. 24 aqui na base da minha peça. E vou ligar aqui. Já vou fazer aqui a curvatura da minha cava, né? Que eu dei uma ajustada. Vou deixar o meu ombro completo. Não vou mexer aqui, porque eu vou ter a minha manguinha japonesa vindo, né? Só vou eliminar esse cantinho aqui da cava da frente. Aqui atrás, também não vou mexer na gola, porque eu tenho no decote, quer dizer, porque aqui no decote eu vou ter gola, tá? Eu só vou dar uma acertadinha aqui, que tá uma quina feia, né? Ó, vou deixar isso aqui mais redondinho, tá? Pronto. Agora, eu não vou conferir a cava das costas, eu vou conferir a lateral. Então, eu tô aqui de lateral frente, 33. Vai ser a medida da minha lateral costas. Primeiramente, aqui eu vou colocar a medida da minha barra. Eu coloquei 24 centímetros de barra, né? Lembrando que eu ainda vou ajustar esse comprimento aqui, que faltou papel. 24. Colocando um papel aqui pra poder fazer o comprimento certinho. 55 é aqui. Aqui, então, eu vou marcar a medida da minha barra de 24, pra ficar igual da frente. Vou ligar aqui na cava. Só que eu vou conferir agora a minha lateral. Eu tô com 33 centímetros de lateral da frente. Nas costas eu tô com 34. Então eu não vou tirar da cava das costas. Eu vou, ó, botar da cava pra baixo e vou acertar aqui embaixo. Pronto. E aí é só tirar um pouquinho aqui, ó. Pra não abrir mais ainda a minha cava. Pra chegar no resultado da manga japonesa, eu vou definir o comprimento que eu quero aqui no meu braço. Então, eu quero uma manga que venha aqui em 20 centímetros. Ó, aqui do ombro eu vou marcar 20. Aqui dessa lateral eu vou descer 5 centímetros. Pode padronizar essas medidas, tá? Mas aí quanto mais comprida você quiser a sua manga, mais você desce aqui. Então, ó, vou botar mais 5 aqui também. Ok? Vou... fazer uma linha esquadra aqui, olha, com o centro e fazer essa base aqui. E aí eu venho aqui, ó, e arredondo, ó. Essa medida aqui é só pra me dar um parâmetro, tá? Pra eu não fazer muito em cima dela, nem muito abaixo. Mas pode ultrapassar um pouquinho, beleza? Essa aqui, então... é a nossa manguinha japonesa. Agora eu vou só separar o molde. Lembrando que eu não coloquei folga de costura. Vou fazer isso lá quando eu for cortar no meu tecido. E aí, falta só fazer aqui o que vai ser a gola. Entro costas, dobra do tecido. Vou cortar essa peça uma vez no fio reto mesmo, ó. Na dobra do tecido. Mesma coisa, peça da frente. Não, mesma peça da frente. Aqui eu tenho centro, frente. Aqui eu tenho o abotoamento, que eu vou encaixar aqui na hora da costura. Vou cortar duas vezes separada essa peça aqui. Ó, pra fazer a gola, eu vou precisar da medida Eu vou precisar da medida aqui do degolo. Então, ó, com a fita em pé, eu vou medir aqui esse degolo de 10,5 da frente, mais 6,5 atrás. Mais o transpasse da frente. Vou colocar 2,5. Então, 10,5 mais 6,5 de decote frente costas, mais 2,5 de transpasse frente. 19,5 eu vou ter essa gola. Gente, eu vou usar só o pé do colarinho. Vamos, então, aqui fazer essa reta. Vou usar 19,5, né? 19,5 que é o total
Vou colocar uma altura de 3 centímetros no total. Vai ser o total da minha gola. Aqui 3. 1, 2, 3. Contando já com o transpasse. Eu já vou botar aqui 2,5 para marcar quem é o transpasse. Que é onde vai encaixar o abotoamento, né? Vou marcar aqui. Vou fazer um leve. Meu Deus, esqueci. Uma leve anatomia nessa gola para ela encaixar no decote que é curvo, né? Então não vou deixar ela retona assim, não. Vou vir aqui e vou. Tipo uma golinha padre, tá? Então eu vou subir 1 centímetro aqui e depois eu vou subir 1 aqui. Só isso. Eu vou pegar essa medida e vou deslocar pra cima. Então eu tiro aqui, mas eu coloco aqui. Aí eu vou vir aqui, vou vindo reto e encontro essa marcação. Mesma coisa eu faço em cima. Que aí eu faço como se fosse um cozinho anatômico na gola, sabe? Pra deixar ela anatômica e acompanhar essa curva do decote. Então aqui eu tenho centro-costas. Eu tenho dobra do tecido. Eu posso cortar essa gola no fio reto ou no fio deitado. No fio envezado, não. Vou cortar essa peça aqui 2 vezes na dobra. Ok? E aqui é o centro-frente. E aqui é onde vai entrar o meu transpasse. Perfeito. Terminado agora, eu vou cortar o tecido. Se quiser, pode entretelar essa gola aqui para deixar ela mais estabilizada. Mas é só isso aqui. Ok, pessoal, vamos então cortar o tecido da blusa, direito com direito, mesma coisa, ó, aqui eu tenho a marcação da lateral, pra lá é da lateral do tecido, né, pra cá eu tenho largura, comprimento. Se você quiser, pode cortar esse modelo até no fio enviesado da blusa, só a blusa, né, que vai te dar mais caimento, mas eu vou cortar no fio reto, porque o fio enviesado gasta muito tecido e prefiro a peça das costas, eu vou cortar na dobra, né. Então já vou posicionar aqui, ó, dobra do tecido. Já aproveito a deixa aqui, olha, pra te pedir um likezinho, pra você não esquecer de interagir nesse vídeo. Não paga nada pra deixar o seu joinha aí no canal, né? E interagir, né? Deixar seu comentário, porque isso ajuda demais o canal a crescer e a entregar, pra YouTube entregar esse vídeo pra outras pessoas. Então, por favorzinho, com queijo, interage. Interage, minha filha, interage. Vou cortar com 1 centímetro de folga de costura em todo o contorno, parte de trás, ok. Frente a gente não vai ter dobra de tecido, então eu vou cortar nesse pedacinho aqui que tá fora da dobra, ó. A gente vai ter abotoamento. Bom, eu vou precisar cortar aqui também a tira que vai ser o laço da gravata. Então eu vou cortar em toda a largura aqui do tecido e aí depois eu ajusto lá na hora da prova, tá? Então, eu vou cortar aqui na largura. A largura da tira, ela vai ter que ter a mesma largura aqui do centro-frente da gola. Tá? Então, eu vou cortar 3,5. Fiquei com 3,5. Então, 3,5 mais 3,5, 7. Mais 1 centímetro de costura, 8. Então, eu vou cortar 8 centímetros. Aqui vai ser o laço da gravata. E aí, vou cortar só uma tira também no fio reto. Com o comprimento do centro-frente para ser o abotoamento. Então eu tenho o centro-frente aqui, vou cortar um pouquinho maior, então eu vou cortar essa medida todinha que sobrou aqui. A largura, se eu tenho um abotoamento de 2,5, então se eu tenho um abotoamento de 2,5, eu tenho que cortar o dobro mais folga de costura. Então eu vou cortar o dobro 5, 6, 7. 7 de largura, porque eu tenho costura nas duas pontas, né? Então é 1 centímetro para cada lado. Aqui você também pode estabilizar com uma entretela se você quiser, porque aqui vai entrar botão. Então, se quiser deixar grossinho para não correr o risco de ficar, de rasgar, né? Eu vou colocar botão de pressão, eu não vou abrir casinha para poder ser mais prático. Ok, feito isso então, todas as peças cortadas, eu vou começar a costura pela blusa. Então, eu tenho aqui a peça das costas. Vou colocar direito com a peça da frente. Poderia fazer o abotoamento primeiro? Poderia, mas vou fechar logo. Então eu vou fechar o ombro e as duas laterais dessa peça aqui e vou fazer o abotoamento frontal. Eu já fiz um lado do abotoamento, ó, da frente, fica dessa forma aqui. Vou fazer o outro junto com vocês.
Então, ó, eu tenho aqui a parte daqui do abotoamento, né? Eu vou deixar passar um pouquinho aqui do decote, tá? Vou deixar passar um pouquinho pra cima. Vou colocar nessa posição aqui, o direito da tira no avesso da peça. E aí eu costuro com 1 centímetro aqui de margem. Costurei aqui, né? Vou puxar essa tira de abotoamento. Vou vincar, pode ir pro ferro nessa hora aqui também. Vou vincar 1 centímetro, que foi o que eu coloquei de margem aqui e aqui, né? Pra costura. Agora eu vou tombar essa margem aqui, que eu acabei de dobrar, por cima dessa folga de costura. Vou puxar pra dentro a folga de costura que a gente fez, que eu fiz primeiro. E aí eu dobro por cima, ó. Isso aqui eu tenho que garantir que tá com 2,5, que foi o que eu deixei de abotoamento, né? Que eu calculei lá na modelagem. Então eu tenho que dobrar de forma que no final aqui eu fique com 2,5. E aí eu vou alfinetar pra já garantir que vai ficar certinho, porque tomar cuidado pra não puxar e ficar assim repuxando, né? Vou tirar esse excesso e já vou fazer a preparação da gola. A parte de baixo é a parte que é mais arredondada, né? Nessa parte aqui, só em um dos lados, eu vou dobrar 1 centímetro pra dentro e já vou fazer uma costura nessa borda aqui. Isso vai me ajudar a montar. Ok. Agora eu pego a outra parte e coloco aqui. Direito com direito. Vai ficar um lado menor que o outro, né? Um ladinho menor que o outro. Eu vou nivelar por cima, tá? A parte aqui de baixo vai ficar maior mesmo, que vai ser onde eu vou encaixar na peça. Vou reservar a minha gola e vou preparar aqui o que vai ser a minha gravatinha. Vou separar aqui em duas partes. Vou dobrar direito com direito. Eu vou fechar um dos lados só e o comprimento. O outro lado menor eu vou deixar aberto para poder revirar. Eu só tenho que garantir que isso daqui vai encaixar aqui dentro, ó. Então, eu vou ter uma outra virada aqui da gola de encaixe na peça. E aí, isso aqui vai ter que encaixar aqui dentro, né? Então, já vou medir aqui. Pra não deixar maior. The night before Christmas, I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to. Só pra você ter uma ideia de tamanho, eu tenho uma tira aqui com... Essa tira aqui da gravatinha, ela tá com 70 centímetros de comprimento total. Vou pegar a outra parte da gola. Vou colocar direito com direito, vou fechar em cima. Vou fechar só a parte superior. Pronto, fechei a parte superior, só que esses meus dois ladinhos aqui estão abertos. Onde eu vou encaixar a parte do meu laço que não tá costurado, ó. Um lado eu não costurei, o outro lado tá costurado. Então esse aqui que ainda tá aberto, eu vou encaixar bem aqui dentro, ó. Aqui por baixo. Eu vou costurar aqui. E assim eu vou fechar esse centro-frente aqui, né, da gola. Minha gola tá certinha aqui já com o lacinho. Tá aqui a costura de emenda, ó. E vou fazer a mesma coisa do outro lado. Então eu pego a outra peça aqui do laço, encaixo aqui dentro. Agora eu só vou encaixar isso daqui, essa gola, no meu degolo. Então, ó, já coloquei aqui o que vai ser a gravatinha, né? O meio, então, eu vou prender na peça. Então, eu vou pegar a minha blusa,
Vou marcar o centro do decote das costas. Então fique aqui. E eu vou costurar pelo direito da peça, aqui ó, vou colocar direito com direito, esse ladinho da gola que eu não costurei no pezinho, lembra? Deixa eu costurar aqui, ó. Esse aqui que tá sem a costura na barrinha, eu vou encaixar aqui. Só essa bordinha de dentro. Ok. Perceba como vai ficar fácil agora a minha virada, porque eu já fiz esse detalhe aqui da virada no início, então é só tombar por cima dessa costura de montagem da gola e pespontar na barrinha. Gente, a gola já tá praticamente montada, só preciso passar a costura. Esse é um super truque pra poder fazer a montagem de gola. Porque olha como é que já fica tudo encaixadinho, ó. Fica tudo aqui dentro já. Eu só vou costurar aqui. Ah, esse vizinho batendo, meu Deus do céu. Para de bater, vizinho. Pelo amor de Deus. Vou contornar toda a minha gola. Começar aqui pela frente. Finalizei aqui então a parte da gola. Vou fazer a bainha e finalizar com os botões de pressão aqui essa blusa. Ok. E aí a ideia é vir aqui, ó, e fechar. Oh my God. Tá tão lindo que eu fiquei emocionada. Você fica também emocionada quando você faz uma roupa que fica linda. E aí vai fechar aqui, olha, com a saia. Esse vizinho não acaba com essa obra nunca, meu Deus. Pronto, agora eu vou fazer a bainha daqui que eu esqueci, né? E partir pra saia. Bom, agora eu vou fazer a costura da saia. Vou aqui fechar as laterais, tá? Direito com direito da peça frente e costas. Coloco aqui, vou fechar aqui no overlock e depois eu vou pra reta. Aqui agora eu vou fechar minha preguinha da frente. Vou bater pra lateral. A prega das costas eu também vou fazer aqui pra lateral, ó. Então, eu vou fazer o chuleado aqui bem na bordinha do centro-frente pra deixar o acabamento. Que aí eu vou virar os 3 centímetros de transpasse aqui na frente. Vou pegar aqui a palhinha, que vai ser... eu vou colocar na cintura, né? Da frente eu tenho 2 vezes cada uma, e atrás também, só que na dobra do tecido. Então, eu vou costurar separado aqui, tá? Então, eu tenho das costas e 2 da frente. Como é só um retângulo, não tem lado certo, né? Então, eu só vou costurar aqui nas laterais, de modo que o centro e frente vai ficar aberto. Então, costurinha aqui. De um lado, do outro. Aqui, o que vai ser os passantes, eu já vou virar. Então, eu vou fazer assim, ó. Virar um de um lado, um do outro, e depois eu viro tudo no meio. Vou dividir aqui em 9 centímetros. Vou fazer 4 de novo. Vou reservar aqui. O cozinho eu vou colocar direito com direito. E vou fechar na parte de cima. Ó, vou marcar aqui o centro da palhinha das costas, só pra poder centralizar ali. Vou dar um pique. Aqui tá minha cintura. Eu vou pegar o meu cós, que vai ser preso na peça dessa forma aqui, né? Duplo. Ficaria assim. Eu vou abrir e vou costurar a primeira parte de dentro. Pra depois pespontar pela de fora. Que eu tenho mais controle sobre o pesponto. Então vou colocar o direito do cós no avesso da minha cintura.
E agora eu puxo o cós, ó. Tá preso aqui na parte de dentro. Ok, ó. Aí eu jogo por cima aqui. Só até bater a ferra essa bordinha aqui se eu quiser, mas é só ir virando, ó. Vira 1 centímetro e alfineta. E depois é só passar a costura aqui. Agora eu vou virar o transpasse de 3 centímetros. Vou bater essa costura aqui pro avesso, né? Então, 3 centímetros. E aí eu vou pespontar ao longo de todo o centro-frente. Pode passar uma entretela nessa parte aqui, se você quiser. Pra deixar mais reforçado, que é onde vai entrar os botões, tá? Já vou vir fazer a bainha, porque eu já confirmei que a minha peça vai ficar nesse tamanho mesmo. Never up, never down, never. Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feel so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think